Mas estou falando de sorvete feito com uma produtora normal, produtora discontinua, a menos que não colocamos muitas proteínas no nosso sorvete para aumentar o volume de ar que temos aí dentro, ok? Então, aqui, além do poder anticongelante, entra a fazer parte do balanceamento o ar. Por quê? Porque, repito, a gente está acostumado a fazer um balanceamento padrão, podemos dizer, baseado em X solido, X quantità di acqua, e poi calcolare un potere anticongelante, potere addossante. Vedremo che aqui também o potere addossante muda rispetto ao potere addossante che usamos na nossa. Comunemente, no? Nel nostro balanceamento. Então, ripeto, se a gente, no? Usa un balanceamento normale con un overrun normale, nel sentito per una produttora discontinua, temo un overrun mais o meno che vai di 20 a 40%, io calcolo mediamente un 30%, può variare di 32, 25, 38, adesso. Depois dependerá, repito, de densidade, dependerá de quantas proteínas, que tipo de proteínas, depende do maquinário também. Uma produtora, não todas as produtoras conseguem deixar a mesma quantidade de overrun no sorvete, etc, etc. Ou seja, que depois, digamos, o overrun no nosso mundo, no mundo da sorveteria artesanal, é influenciado por muitas variáveis, que às vezes nem podemos controlar, ok? Agora, então, seguimos com o nosso raciocínio. Como podem ver, no? Se vamos olhar o poder anticongelante, baseado na nossa escala de poder anticongelante, uno pode dizer: ah, esse é um sorvete que mais ou menos deveria ficar espatulável a menos 11 graus centígrados. É ou não é? Pego a mia scala, olho o potere anticongelante, baseato no potere anticongelante, podemos dizer che esse è un sorvete che mais ou menos a meno 11 fica espatulabile, ou seja, podemos trabalhar ele. A un overrun di un 30%, mas è verdade isso? Vamos ver. Agora, tenho o ausilio do meu software aqui, perché sono calcolos che manualmente. Demoraria muito tempo em fazer, mas vamos ver. Digamos que um sorvete, como a gente faz, um sorvete, digamos, feito com uma produtora normal, deveria ter entre um 60 e um 65% di água congelada, ok? Veremos que aos poucos que aumentaremos esse ar dentro do sorvete, essa água congelada terá que ser sempre mais, sempre mais, sempre mais. Porque para suportar aquela estrutura com todo aquele ar, precisaremos de mais gelo, ok? Quando no nosso caso, no nosso mundo, no mundo da sorveteria normal, precisamos de menos gelo para suportar aquela estrutura. Ok? Esse é um sorvete que tem, repito, mais ou menos 349 gramas de sólidos. Sorvete base leite, porque tem leite em pó desnatado. Então, temos mais ou menos 35%, podemos arredondar a 35% de sólidos. Ok? Agora, será verdade que um sorvete assim, com um overrun di un 30% è aquele overrun medio che usiamo nel mondo della sorveteria a meno 11, no? PAC 252 meno 11 funziona? Bom, la risposta è no, ok?